Olá, tudo bem? Hoje eu estou aqui com um brinquedo de cozinha para vocês. E hoje o almoço vai ser... Fala você, Mandinha. Estrogonofe. Ai, minha bebicha. Tem que tomar cuidado, Mandinha. Ela tá sentadinha aqui enquanto eu vou fazendo. Então, vamos lá? Eu vou usar essa panela aqui. Vou colocar aqui. Agora eu vou pegar o meu frango lá na geladeira. Já volto. Vamos picar. Vai ficar uma delícia. Pronto. Vamos deixar o nosso frango de lado e vamos acrescentar água aqui na panela. Pronto, agora vamos ligar o fogo. Enquanto a água esquenta, eu vou pegar os cogumelos e a cebola. Pronto, o cogumelo e a cebola e a aguinha já esquentou. Então, eu vou acrescentar o frango. Vamos colocar todo o frango. Agora, vamos picar o cogumelo. Picar ele ao meio. A cebola vai ficar ali um pouquinho. E vamos cortar ao meio de novo. Pronto. E vamos acrescentar o nosso cogumelo. Vocês gostam de cogumelo? Eu gosto. Agora vamos mexer. Vou mexer com essa. Olha, pessoal, que lindo que ele tá ficando. Olha, que delícia. Vamos acrescentar a mostarda. E o ketchup. Pronto, agora é só a gente desligar o fogo. Eu já tinha aqui um arrozinho. Pronto, vamos mexer. Amanda, tá com fome? Ele já tá pronto. E vamos servir a Amandinha. Vamos. Que delícia. O frango que a Amandinha come é diferente. Por isso ele tá dessa corzinha. Vamos colocar um pouquinho do caldinho. Mais franguinho. Pronto. Agora a gente vai colocar o arroz. A Mandinha vai comer sem batatinha porque faz mal. Vamos comer, Amandinha. Vamos lá. Vamos pegar. Olha aqui, pessoal, o arrozinho. Ai, que delícia, mamãe. Ainda bem que você gostou, Mandinha. Agora eu vou pegar um pouquinho do estrogonofe. Ai, tá muito grande. Ai, tá mesmo. Deixa a mamãe cortar aqui. Mandinha não consegue comer coisinhas muito grandes, né, Mandinha? É, mamãe. Mas quando você for maior, você vai conseguir. Oh, que delícia! Vamos papar tudo. Olha. Ai,
Espera que eu tô mastigando. Pessoal, eu já papei tudo e olha como é que eu fiquei. E esse foi o Brincando de Cozinha. Um beijo no coração de cada um de vocês e tchau, tchau.